maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. E aí galera da live da Growth, beleza? Se liga só, Academia Explode. Tamo aqui, bater um papo com o Léo. Chegou o grande dia. Será que o corpo dele mudou? Será que ele fez realmente o desafio? Será que ele fez dieta? É isso. Todos os dias sem errar. Conversamos todos os dias. E a dedicação dele foi ao extremo. Mas a gente tem que mostrar o shape, né? Então você agora que tá acompanhando a gente, que já acompanhou a live, vai estar esperando agora o grande momento. O Léo vai sacar e mostrar o shape, o resultado da evolução dele de 50 dias do nosso projeto. Antes de mais nada, agradecer a todos vocês que se inscreveram, que participaram, que fizeram o projeto junto com a gente. E lembrando sempre o que eu vou ressaltar, foda-se os projetos. É para a sua vida, é o seu treino, é a sua dedicação. É realmente a evolução de você como pessoa. A musculação é muito mais do que só um projeto, né? A gente não vem aqui para essa sala aqui para brincar. A gente vem aqui para se dedicar e evoluir como pessoa também, beleza? Então, o Léo tá aqui, vai mostrar o shape e acompanha aí a gente. E muito obrigado e continue no foco, certo? É isso aí, galera. Fim dos 50 dias. Quero agradecer de novo, Felipe, você, mano, pela força, pela motivação, pela inspiração. Agradecer a todos vocês que acompanharam, botaram uma pilha mesmo para eu fazer esse bagulho. Realmente, se vocês soubessem o quanto a influência de vocês tem peso sobre a minha vida, às vezes até maior do que a minha sobre de vocês, sabia? Porque às vezes eu falo, oh, vamos fazer dieta, vamos treinar isso aqui, e você nem é muito desse mundo, você ouve e acha legal, motiva naqueles 5 minutos e vai pra casa. Mas quando vocês falam, é isso, Léo, pô, acredito em você, te acompanho desde 2000 e val, não sei o que e tal, pô, eu confio, vai, vambora, projeto 50 dias, isso aqui. Vocês não têm noção como vocês me motivam, cara. Segundamente, terceiramente, aliás, né, a Growth, né, cara, de ter acreditado em mim em todo esse tempo, esse projeto foi muito foda. É, não tem nem o que falar, mano. Os donos da Growth, toda a equipe, todo mundo super conectado, super em sintonia pra fazer isso dar certo. Queria agradecer, né, como o Felipe falou, pra avisar todo mundo que se inscreveu no Projeto 50 Dias. Acho que é um projeto, assim, como o Felipe falou, vai muito além do projeto. É um projeto que vai além dele, né? O projeto porque é um start, né, Léo? O projeto é um incentivo, é a gente chegar em pessoas que ainda não conhecem o nosso mundo e entrarem ali todos os dias com a gente e se motivar. Aí aquilo vai gerando algo dentro daquela pessoa que desperta isso, algo novo. E ela começa a fazer uma... O que eu vejo desse projeto é o seguinte, tipo, você vê o Léo Stronda, o Léo Araújo, o pessoal da Grow fazendo o projeto e se transformando no shape, acho que você já espera isso da gente, né? Mas quando você vê um cara, né, lá de não sei aonde, que ninguém conhece, entrar num projeto desse, vir até nós... Então eu acho que você que tá aí do outro lado da câmera, que tá iniciando, tá pensando se começa ou não, pensa, caraca, esse moleque era igual a mim, sim, e conseguiu. É uma coisa olhar pra tu já, um profissional, sim, eu que já treino há 14 anos e tal, você se motiva, mas às vezes você não se identifica no momento ali com aquela coisa. Então você vê a rapaziada que tá entrando aí, se dedicando e mostrou o shape aí pra vocês, vai ter mais uma competição, né, pelo que eu entendi. Sim, e o legal de tudo isso, Léo, é o que a Growth proporciona, né, que é a oportunidade. É o que você falou, sim, é diferente um menino fazer 50 dias e ver a gente que tá aqui vivendo a parada faz muitos e muitos anos. Ele que ainda não viveu vai vivenciar agora. E a motivação dele pra gente é importante, assim como você disse, que toca às vezes até mais as nossas vidas do que a nossa vida deles. Mas então é uma troca, né, de motivação constante para que a gente consiga exatamente andar no caminho da disciplina e da evolução. Então acho que o Léo resumiu realmente isso tudo e a Growth, mano, sensacional com o projeto e as oportunidades que a gente vem trazendo pro esporte. E o que o Léo falou agora, vou continuar puxando o gancho. Vai ter o campeonato, ainda tá rolando, né? É, vai ter mais um, né? Que acho que não deu por conta da pandemia, isso, e por conta do local lá, não deu para ter todo mundo junto. Uhum. Então vai ter uma segunda qualificação para outras pessoas. Tá tudo no papel, tá tudo em andamento, mas esperando a situação atual que a gente vive, vai ter outro projeto. Exatamente, vai continuar tendo oportunidade para os caras. Fiquem ligados no nosso canal, like, compartilha tudo, se mantenha informado aí. Mas me diz uma coisa, Léo, maiores dificuldades que você passou nesses 50 dias vivendo como um atleta? Cara, no início foi tão maneiro que eu tive aquele pensamento que sempre que eu tenho um desafio, eu começo assim, eu começo a milhão, uhum, e eu não conto as consequências das coisas, né? Então eu já desmarquei uma porrada de coisa pra não ficar só querendo comer, treinar e dormir.
E quando passou a primeira semana, eu vi que não dava para fazer isso, que eu tenho muito compromisso. Então, a minha primeira dificuldade, que eu não vou nem dizer que é uma dificuldade, meu primeiro obstáculo que eu tive que me organizar foi a minha rotina, né? Eu não vou dizer que é uma dificuldade, porque eu acho que quem quer mesmo Então a gente não pode deixar corre isso. como dica aqui a primeira coisa que organização Organização. faz totalmente a diferença para que você tenha Total. resultado. Então a gente tem uma dica aí, organização. Então presta atenção, sua vida Porque de ponta cabeça, se organize. quando você acorda com o seu planejamento, vou treinar a tal horário, minhas comidas são tal horário, eu vou comer isso quando acordar, vou comer aquilo. Parece que não, mas nas outras áreas da sua vida você acaba organizando também, porque você está organizando o seu horário desse lance Exatamente. que aparentemente é fútil, né? De comer e tal, não sei o quê. Pra gente não, mas aparentemente é fútil. Mas quando você se vê organizando tanta coisa da sua vida, né, pessoal, você vê que a sua lado profissional também organiza. Porque você tem que adequar tudo para dar certo com o projeto. Então é Sim. muito maneiro isso que eu aprendi. Depois, na segunda semana, eu consegui organizar as coisas. Na terceira semana foi quando eu me lesionei na moto lá, quase caí de moto, não cheguei a cair, mas Esfolou tudo. esfolei tudo aquilo lá, tive uma cicatriz aqui com 7 pontos. Tive que fazer uma mini cirurgia só para limpeza, não foi nada demais, graças a Deus. Mas eu tive que ficar parado aí 9 dias, quase 10 dias, né? Cortou os Aí eu membros inferiores aí para treino de perna. cortei o treino total, Total. 10 dias, 9 dias. Puta, é verdade. Você mandou uma mensagem, eu fiquei mó tristão. Falei, puta, quebrou o trampo. E Não, aí aí eu que a gente fiquei tem que se mal. adaptar, né, Léo? Porque, tipo assim, numa situação dessa que você tá preparando, de repente a gente tem que Sim. retomar tudo de uma outra maneira, mas o mais legal de tudo isso é que você deu a pausa que foi necessária, mas você continuou Sim, não. mantendo dieta, fazendo seus O primeiro esforços. dia, quando eu caí, fui pro hospital e voltei pra casa, eu até falei com a minha mulher. Falei, caralho, que merda, mano, não acredito que isso aconteceu. Vou ter que pausar, vou ter que dar mais uma pausa em mais um projeto. No segundo dia eu acordei diferente. Eu sonhei com os bagulho que me deixou meio mal e ao mesmo tempo me motivou. Porque minha motivação, às vezes, na minha cabeça é meio confusa. Às vezes, quando tu me xinga, quando tu fala uma merda de mim, às vezes eu pego aquilo como motivação. Eu não fico meio puto, não. Transforma. Eu transformo. Então eu sonhei com um bagulho estranho, acordei no dia seguinte falando, mano, se eu não vou conseguir treinar, eu posso comer. Meu sistema digestivo e minha boca ainda tá funcionando, então eu vou comer. Então a gente continuou comendo a semana inteira, os 10 dias que eu fiquei parado, eu comi muito, muito, muito mesmo. Gente, eu comi como se fosse a dieta normal. E quando eu voltei na semana seguinte, eu ainda tava enfaixado com um ponto. Não era para eu ter ido treinar, mas eu fui mesmo assim. Que eu falei, uma semana é meu máximo. Eu botei na de minha. Uma semana eu consigo segurar esse projeto. Na segunda, na próxima semana eu já vou começar a treinar porque eu vou correr atrás do prejuízo e vou botar o shape maneiro. Entendeu? Ainda, imagina se eu não tivesse perdido a primeira semana. Exatamente, isso que foi o mais valioso ainda aí, mais assim, esperado pela. Eu fiquei preocupado, falei, porra, não sei o que vai acontecer agora, a gente vai perder praticamente 7 dias parado, mas o Léo manteve a dieta e é muito difícil isso. Normalmente as pessoas têm uma queda Desanima, no né? lado psicológico, que pode ser coisas às vezes até simples, mas as pessoas deixam aquele lado emocional dela abalar todo o resto da vida dela. É verdade. Então, aquilo que eu sempre falo, Léo, se eu tô triste por uma coisa, o que que tem a ver o meu treino? Meu treino é minha disciplina. Então, eu tô triste com algo, eu vou treinar porque o treino é minha vida. Porra, se eu tô triste com outra situação, porra, por que que eu tenho que pegar e comer um monte de merda sendo que eu tô numa dieta certinha? Então, se eu como um monte de merda, aquilo faz outros fatores para que eu fique pior. Mas isso é um pensamento bem centrado. É muito, tem que ser muito foda pra fazer isso. É um pensamento centrado, não é Realmente. como é qualquer pessoa que faz, não. Bom, cara, a maior dificuldade mesmo que eu tive foi essa última semana. Onde você fez um cycle carb, né? Onde cada dia eu tinha que comer uma É, a porção. dieta ela se torna um pouco mais chata, onde a gente foi trabalhando aquilo que a gente falou nos vídeos anteriores, da questão do glicogênio muscular, a quantidade de macro e micronutrientes que a gente trabalhou, a quantidade de gordura. Isso para que o corpo ele tenha o quê? Ele entra num equilíbrio interno chamado de homeostase. Então a Sim. gente quebra e dribla ele. Para não cair na mesmice, né? Exato. Então a gente vai buscando maiores resultados para que a gente consiga fazer a manobra que vocês viram aí no vídeo anterior. E o pior dos piores foi ontem e hoje. Que ontem você pediu para eu cortar o carboidrato e beber 8 litros de água num dia. É, usei da água para uma desidratação natural, onde a gente consegue aumentar a hiperidratação, baixando a quantidade de sódio do sangue, né, do plasma. Porque você hiperidrata e vai jogando, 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 jogando,
e você vai começando a eliminar o corpo naturalmente. Algumas vitaminas C para empurrar também naturalmente e realmente depois te dar a comida para que a gente chegasse isso, aí hoje, no pump. Então ontem foi zero carbo, full água, né? 8 litros por dia. Eu só tomei 6. E hoje foi ao contrário. Foi full carbo e zero água. Então, eu acho que eu senti um pouco um cansaço físico estranho, que eu nunca tinha sentido. Esse cansaço é que o atleta sente. Por isso que a gente faz manobras onde ou a gente faz um high carbs, ou a gente faz um slow de sódio, ou a gente manobra um ou outro. Nunca um e nunca os dois juntos. Até para que a gente tenha uma segurança na saúde do atleta. Mas como foi uma preparação assim, tranquila, não teve algo assim fora da realidade, você conseguiu com o seu organismo se adaptar normalmente, mas você já sentiu uma fadiga, senti. Que é chata, você teve dor de cabeça. Dor de cabeça. Então assim, algo que a gente está em época de pandemia, o sistema imunológico pode ser que deu uma caída, então a gente estava ali todo momento com a segurança do Léo, ou do aluno, ou do atleta. Então o treinador ele tem que ter essa visão, tem que ter porque o ele feeling. Tem uma, exato, e uma experiência para ele mostrar o melhor caminho pro atleta. Contrapartida, dobrei a dosagem do bagulho todo, tomei o dobro. Não joga esse B.O. para mim não, tio. Isso aí foi por minha conta e risco. Dobrei a porra toda em geladeira, freezer, suplemento tomei muito também. O Felipe falou para tomar duas refeições líquidas, tava tomando as 4 por dia. Dobrei os scoop de whey também, que eu já nem tenho mais scoop, que eu já boto no olho. Glutamina, eu já um potinho por dia. Já come o pote aqui. Foda-se, já, na farinha. Metade no shake e metade no shake da noite de glutamina. Porque eu falei, porra, tô fazendo dieta, né? Vou manter minha imunidade alta. É isso. Aí eu já liguei pra Growth lá, já pedi um estoque novo de glutamina. Mandaram 12 potinhos de glutamina pra mim. De comida, foi aquelas proporções lá que vocês viram nos vídeos anteriores, foi mais ou menos 7 refeições, né, por dia. 7 refeições por dia, 250 de carboidrato, 250 de proteína. Duvido fazer. Olha lá, ele fez. É difícil, mano, é difícil, fez as quantidades duas, são altas. Depois desistiu. Fez duas e desistiu, né? Até porque comer nos horários, comer a quantidade certa e você colocar aquilo ali no seu dia a dia com outras tarefas, que a gente chegou e falou da organização, é muito difícil. E preparar as suas comidas você mesmo é mais difícil ainda. Então, às vezes, é legal a gente ter alguém que ajuda. Mas eu vi que também, Léo, você é um cara que adaptou bastante coisa. Sim, adaptou. Então, às vezes, você me postava alguma coisa, me mandava algo. Você, às vezes, estava num momento que não podia comer algo porque sua marmita não estava ali, mas você ia num lugar que comia clean, né? Comia, tipo, limpo. Graças a Deus, eu tenho uma parceria com o restaurante lá no Rio, Asa Rio. Isso. E minha mulher também ajudou pra caralho, cozinhou todo dia. Eu tava conversando com ela, sabe o que ela falou? Eu não aguento mais ele assim. Não dá pra fazer isso. Come muito. Sofre, a mulher que tá do lado sofre junto, porque ela tem que fazer dieta junto, entendeu? Não dá pra mulher, de repente, ficar comendo um monte de porcaria ao mesmo tempo do lado, porque realmente a parceria é uma parceria, né? Eu tava bem focado. E até motiva ela também, Eu tava bem focado. Às vezes, quando ela comia uns doces e tal, eu nem ligava. Fica, não, cara, não, obrigado, tava suave. Tô muito focado mesmo. Mas realmente, tu fica aquele gostinho na boca, né? Essa é a melhor parte. Quando você passa um tempo, o que as pessoas fazem? Primeira semana, segunda semana de dieta. Na terceira, o paladar ele começa a pedir as coisas. O cheiro, a vontade, a ansiedade, o emocional. Ontem mesmo, a gente foi na padaria, ele comprou isso. Isso é foda. O Nicolas comprou um sonhozinho. E eu tava com frango sem sal. Aí eu cheirava o sonho e comia o frango. Cheirador de frango. Então, é essa parte. Mas você que tá passando pelo processo, que tá aí, iniciou 50 dias, não pare. Continue focado, continue de dieta, porque os melhores momentos são quando você se olha no espelho e vê o seu corpo mudando. A partir do momento que ele mudou, você vai querendo mais e mais e mais e mais. É a hora que isso aqui, ó, fica você e sua caverna. Não importa os fatores externos, você sempre vai focar em você o tempo inteiro. Como eu sempre falei, a maior motivação é o resultado. Mas para ter resultado tem que ter o esforço primeiro, né, chefe? Então não adianta. Bom, eu fiz isso para mim, tá? Lógico, não vou negar. Eu fiz isso porque eu queria voltar, eu estava disposto a voltar, eu queria muito voltar. A minha filosofia de vida, o corpo foi uma consequência. Eu queria mesmo me sentir saudável e bem de novo. E eu consegui isso. Mas não é só para mim, é para vocês também. E eu queria, então, oficialmente convidá-los a ver e conhecer o novo,
o novo shape do Léo Stronda. Eu não gosto de ficar falando em terceira pessoa, mas eu já falei as três vezes. O meu novo shape para vocês poderem se motivar e continuarem me motivando. Porque se vocês me xingarem, eu vou me motivar. Se vocês me elogiarem, eu vou me motivar. Não adianta haters, não adianta lovers. Eu tô aí para ficar, não é verdade? Então é isso, vamos conhecer? Vamos conhecer, mano. Para cima, para as cabeças. Sou mais você, tio. Galera, depois da resenha minha aqui com o Stronda, chegamos à seguinte conclusão. A gente vai mostrar o shape do Léo. Ele falou dos desafios que a gente passou e algumas manobras e tal. Foi uma situação bem legal, algo novo na vida dele, mas eu tô surpreendido. Eu falei isso todas as vezes nos vídeos e hoje a gente vai revelar o tão esperado shape do Léo do projeto 50 dias da Growth, né? Então, o Léo tá ali já meio que só se preparando para entrar aqui no vídeo para vocês. Ele tá cheio, denso, estético, volumoso e tem fibra. Não é água no músculo, aqui é fibra, porra. Trapezeira, braçaria buscando, fibra no peitoral e o abdômen dele marcando. A maior dificuldade de uma pessoa é manter uma linha harmônica, harmoniosa, né? Densidade e condição de fibra. Isso é muito difícil. Então é exatamente isso que a gente proporcionou nesses 50 dias do Léo, aproveitando da dedicação dele e da genética bem engajada, né? E também aproveitando para que ele impressione a todos vocês. Eu tô impressionado, se liga só com o resultado aí. Parece que a gente tá sozinho, né? Mas não tá não, viu? Tem uma plateia aqui pressionando ele aí para sacar essa camisa e ver essa cebolada aí que ele construiu, né? Então vamos fazer aquela avaliação no Léo agora. E a gente tem até um segredinho aí que a gente andou treinando, de bodybuild mesmo. Bom, sacou. A gente não vai trabalhar com perna por causa que o Léo teve a situação de lesão. Olha o monstro como é que tá. Semi-relaxado, segura. Mantém. Solta os braços, só trava o abdômen. Isso. Posiciona, faz um duplo bíceps de frente. Isso, perna pro lado, peito fibrando. Boa. Ah, moleque, puxando o vácuo, hein? Essa vocês não esperavam, hein? Boa. Faz peitoral seu melhor lado. Nem parece que ele teve lesão, hein, galera? Boa. Espreme o peito do outro lado. Joga ele um pouco mais pra luz aqui, ó. Isso, vem mais. Espreme o peito. Espreme o peito lá. Com o ombro. Isso. Boa, encheu. Mantém. Tríceps. Melhor lado. Isso daqui é o pariu, hein? Ferradura do monstro. Abdômen. Top. Fazer um duplo de costas. E o dorsal, tá até caindo de lado. Fibrando. Bora. Esmaga o dorsal. Pescoço reto. Esmaga. Esmaga. Isso. Inclina um pouco. Isso. Pra trás, pra trás. Aí. Boa. Expansão de dorsal. Pode fibrar lombar aí, Léo. Tem lombar pra fibrar aí. Quero ver fibra. Vamos. Lombar fibrando. Expansão do bicho. Sobe tranquilo, hein? Boa. O bicho já tá todo musculoso. Fibrando o peito, faz um abdominais e coxa aí. Aí sim, hein, moço. Já vai ensaiando, vai achando que sua perna vai ficar escondida sua vida inteira, viu? Seca mais. Boa. Cansado? Pousar cansa, né? É, não é fácil não, viu? O bagulho é. Às vezes é mais pesado que um aeróbio. Isso aqui é bom.
Mas na pulpária vai ficar melhor ainda. O bagulho dele é sacar roupa nas festas. Vem, monstro! Boa. É isso aí. Queria agradecer a todo mundo que acompanhou o Projeto 50 Dias com a Growth e o Felipe Franco. Essa equipe que tá aqui vendo. Toda a equipe da Growth que acreditou no trabalho do Léo e do Felipe juntos. Isso foi muito maneiro. Foi uma das paradas mais esperadas na minha vida. É poder trabalhar contigo e tá no maior e melhor time do Brasil, que é a Growth. Espero ter superado essa expectativa, porque eu superei até as minhas. Eu não sabia que eu ia conseguir botar um shape tão maneiro em tão pouco tempo. Realmente me surpreendeu muito. Tô muito emocionado e honrado de poder fazer parte de um time que preza muito, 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 muito o consumidor e nós, atletas. E sem palavras, mano. Vocês podem ver aqui nitidamente o meu esforço, minha dedicação em fazer isso aqui dar certo. E toda a equipe da Growth que acreditou em mim, né? Assim que a gente assinou o contrato, eu sofri uma lesão, tive que ficar um ano parado logo no início do contrato e mesmo assim eles não abaixaram a bandeira pra mim. E eu também não abaixei a bandeira. E hoje estamos aí, balançando o bandeirão. Pô, top demais, Léo. Parabéns, surpreendeu mesmo. Obrigado. A dedicação total. Tô super satisfeito com o resultado aí. Tem muita coisa pra gente fazer ainda. Ainda, foi o que eu falei aqui, membros inferiores é uma questão que a gente vai trabalhar mais e eu vou ficar pesando na do Léo. E a gente passou esse compromisso, né? Bodybuilding, é dos pés à cabeça. Eu acho que a gente ontem falou em nota, né, Léo? Tinha falado 9,5 porque a gente não tinha terminado a conclusão total. E hoje qual que é a Mas nota a nota hoje é máxima hoje, né? A nota é máxima, tá estourado aí, tá na fibra. Não é água no músculo, porra. Fibra esse peito aí, Léo. Vamos. Boa. Superior cheio, ombro cheio, frontal, trapézio, braço, abdômen, pele boa. É isso. Bolado. Faz o vácuo de novo, vai. A gente treinou esse barato, vai. Aquele lá dentrão mesmo, vambora. Moleque, é isso aí, mano. Setting growth, tio. Pra cima, mano. Não desacredita não, mano. Você pode também.